gente não seguia rumo a uma cidade de aparência transbordante de felicidade, lugar onde a tristeza nunca foi. A derrota e o fracasso lá jamais se encontram espaço. Não existe dor e nem haverá depois. Oh! E vi abrir. Adorando o Senhor Jesus.
de Deus. Glória a Jesus. Estou muito feliz por estar aqui nessa noite, por estar aqui em Timon mais uma vez, e a oportunidade que Ele nos concede é de poder retornar, né, a Timon e estar nessa noite tão especial de adoração a Deus, uma noite de gratidão a Deus por tudo que o Senhor tem feito nesse ministério, né, aniversário da igreja, dos ciclos de oração. E obrigada por me fazer parte dessa apresentação tão linda. Deus abençoe, pastor Evaldo, sua esposa, essa igreja, ciclos de oração. Obrigado por nos receber com tanto carinho nessa noite, em nome de Jesus. E eu estou muito feliz. Glória a Jesus. E nós vamos continuar adorando o Senhor Jesus. Eu sei que você já louvou a Deus, já ouviu Deus falar com você, já falou com Deus neste lugar, desde o início desta reunião, mas prepare o teu coração, porque até o final Ele ainda vai surpreender você. Amém? Glória a Jesus, porque esse é o nosso Deus. A Ele toda honra, a Ele toda glória, a Ele todo louvor para sempre. Esse é o nosso Deus que tem cuidado de nós o tempo inteiro. 77 anos desse ministério, mas ainda tem mais. Até Jesus voltar, ainda tem mais. Quem sabe cantar? Existe um Deus do céu. Seu grande poder, oh! Ele faz o que Ele quer, soberano e forte até o infinito. Ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Quem é este? De vida, de vitória, Ele é Deus, Deus de paz, Deus de glória, Jeová vai mudar a tua história. Quanto Deus quer fazer?
neste lugar. Ei! Ele está neste lugar. Não é da boca para fora, não. Não é por costume que a gente chega aqui e fala, ó, Deus está nesse lugar, hein? Deus está aqui. Sinta a presença dEle. Não, não é só por isso. Ele disse que conosco estaria quando? Todos os dias. Todos os dias. Todos os dias até a consumação dos séculos, até o final. É por isso que eu tenho certeza dessa presença. Aleluia, quem é espiritual sente essa presença. Glória a Deus. Que tema lindo essa apresentação. Porque essa é a nossa realidade. Essa é a nossa realidade. A igreja do Senhor se prepara todos os dias para esperar Jesus Cristo voltar, porque Ele está voltando. Se ainda te resta alguma dúvida aí no seu coração, independente da situação em que você se encontra, independente se você crê ou não crê, Ele vai voltar. Essa é a nossa esperança. Oh, meu Deus! Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo Jesus Cristo está. Se prepare. Se prepare para que tu. Se prepare. Se prepare. Canta comigo, quem sabe. João viu milhares e milhares de anjos que voavam ao redor do trono. Que voavam ao redor do trono. Que voavam ao redor do trono. De Deus, João viu os sete castiçais de ouro, e no meio dos sete castiçais, um semelhante ao Filho do Homem. Quem era esse homem? Era Jesus de Nazaré. Estas maravilhas preparadas para os teus filhos, herdará todas estas bênçãos quem vencer. João viu e eu também espero ver o que foi morto e reviver. A vida eterna nos concedeu. Eu quero ouvir o coral bonito. Era o que, igreja? Era a realidade. João viu a cidade santa. Que o Espírito diz às igrejas, Jesus Cristo está voltando. Se prepare, se prepare, se prepare, Timão. Se prepare, igreja do Senhor. Quem sabe hoje pode ser a última.
braços cruzados, Jesus está voltando. Canta comigo. Não era um sonho. Meu forte sonho. Era verdade. Jovem uma cidade santa. Todos os crentes andam preparados. Quem tem ouvidos, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Jesus Cristo está voltando. Se prepare, se prepare. João viu e eu também espero ver. Convicção, se Jesus voltar agora, pode ser a qualquer momento. Então é bom se preparar. Vai ser muito rápido. Você não vai ser avisado antes, não. Você está sendo avisado desde sempre. Jesus está chegando aí. Eita, Jesus lindo é esse nosso. Aleluia. E ele está aqui. Oh, só não sente Deus aqui quem não quer sentir, mas Ele está, Ele está, Ele está. É impossível não sentir Tua presença. Ah, irmã Lauriette, não estou sentindo nada não. Oh, meu Deus, tem alguma coisa errada contigo. Porque Jesus está aqui. Ele está neste lugar. Dá um jeito da tua vida, porque Jesus está aqui. Haja coração, não tem coração que resista a essa presença, é a presença, é a presença de Jesus. Cadê a cantora Sara, Sarinha? Sarinha, cadê você? Eita, coisa linda, manja o microfone pra ela. Vamos cantar. O que adianta ter poder? Adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter o corpo e não se movimentar? Que Deus é esse? Que Deus é esse? Eu quero ouvir o coral, vamos cantar, vamos. O que adianta ter os olhos e não enxergar? Ver a sua volta, pois aroma. Sua chave.
Aleluia. Nós somos totalmente dependentes desse Deus. Aleluia. E Ele está aqui. Eu queria que você, reconhecendo a tua dependência de Deus, abra o teu coração, abra a tua boca e ofereça essa canção para Deus. Dá um som maior, por favor. Aleluia. Porque Ele tem cuidado de nós. Ele não nos deixa sozinhos nem um minuto sequer. Pode uma mãe abandonar o filho que amamenta, mas Deus não te abandona jamais. Aleluia. Levante a sua mãozinha assim, ó. Glória a Deus. Reconhecendo que sem Ele você não chega a lugar nenhum. Reconhecendo que sem Ele você não é nada. Levanta a tua mãozinha, abra a tua boca e canta assim, ó. Ofereça para Ele. Ainda que, vai, para te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Diga para Ele, te servirei por quê? Todos os dias, Deus. Todos os dias. Todos os dias nós sentimos a tua presença e precisamos da tua presença para sobreviver. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo as lágrimas, como um sinal. Eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que o meu Redentor vive. Está aqui nessa noite. Gemidos que palavras não podem explicar. Ele leva ao Pai as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos, quando em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Diga pra Ele. Ó Jesus, a te confesso, não dá pra viver sem sentir a tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Jesus, Jesus, perdoa.
existe vida. Fala pra ele, ó. Ai, Jesus, a te confesso. Que? Sem sentir a tua presença no meu ser. Sou eterno dependente. Aí, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Canta forte, ainda quer pra te servir, Jesus. Jesus, eu tenho que chorar. Te servirei porque sofrer contigo é bem melhor. Jesus está aqui, Jesus está aqui. Estarei convosco todos os dias, irmãos. É todos os dias. Se você está bem, Ele está com você. Como o pastor pregou aqui, Ele não se cansa de ser a sua melhor companhia. Se você está bem, Ele está com você. Se você está mal, Ele está com você. Ele disse todos os dias. Ele disse todos os dias. Se eu estou em guerra, eu sei que Ele também está guerreando comigo. Ele disse todos os dias. É por isso que eu tenho a certeza da minha vitória. Da minha vitória. Porque não existe. Não existe impossível para o nosso Deus. Ninguém pode com Ele. É por isso que eu acordo de manhã e posso dizer todos os dias, ó, posso todas as coisas naquele que me fortalece, porque Ele está comigo todo dia. Se você está aqui nessa noite, se você veio aqui nessa noite e ainda não teve algum encontro com Deus, aquela experiência que muda a situação na tua história, não perca a oportunidade. Porque é isso que nós fazemos aqui na terra. Nós temos a responsabilidade de falar desse amor. Falar do evangelho que transforma o homem e leva para o céu. Não saia daqui sem conhecer Jesus. É a melhor experiência que o ser humano pode ter. Você vai ver o que vai mudar na sua vida. Não é porque vai ser mar de rosa, não, não. Crente tem problema. Crente fica doente. Sim. Mas nós temos um Deus tremendo que cuida de nós todos os dias. Você só vai se arrepender de uma coisa.
de não ter feito isso há mais tempo. Porque não tem coisa melhor do que servir a Deus. Não tem lugar melhor do que estar na presença desse Deus. Faça isso, mas não faça por emoção nessa noite, não. Faça com convicção. Faça uma aliança com Deus para ter uma vida mudada, para ser uma nova criatura. Porque Jesus está voltando. Jesus está voltando. Levanta a tua mãozinha comigo assim. Só quem reconhece a grandeza de Deus vai dizer neste lugar para fazer esse chão estremecer. Que Ele vem, tá? Ele vem. Ele vem. Ele vem. Aleluia. Essa é a nossa realidade. Levanta a tua mãozinha lá em cima, o mais alto possível que você puder levantar. Eu quero que você diga comigo no 3. Diga assim: não há Deus como Jeová. Vamos lá? 1, 2, 3. Não há Deus. Eu quero ouvir o coral bonito cantar. Sobre as nuvens, a trombeta eu posso ouvir.
cima, do jeito que a gente ensaiou. Só se você reconhece isso, vai! Não há Deus como Jeová. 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 Coisa dessa, mas falou para mim: Jesus vem não. Sabe o que vai acontecer? É que quando as pessoas estão morrendo, Jesus está voltando para elas. Ué, mas não foi assim que eu aprendi. A minha avó nasceu no Evangelho da Assembleia de Deus, lá no Espírito Santo, e ela sempre pregava: Jesus está voltando. Ela se foi e o meu pai continuou dizendo: ei, Jesus está voltando, se prepare.
porque não temos muito tempo. Meu pai se foi, e eu continuo dizendo, porque é isso que eu acredito. Jesus está voltando, se prepare. Porque o tempo não é meu, o tempo não é seu, é de Deus. E se o meu corpo tombar, a minha filha vai continuar dizendo: ei, Jesus está voltando e eu não me canso de esperar, mas tem que estar preparado. Tem que estar preparado. É um tema que arde no meu coração e eu não me canso de dizer que Jesus está voltando. Porque vai ser a qualquer momento. Na verdade, a gente não tem que se preparar, não. A gente tem que estar preparado. Porque quem sabe pode ser hoje. Parece que ainda se preparar está longe. Mas ó, essa verdade está nas nossas mãos para pregar. Porque nós não brincamos de ser crente, não. Eu não brinco de ser crente. E nem o nosso Deus brinca de ser Deus. Essa é a verdade. Se você acredita, Ele volta. Se você não acredita, Ele volta do mesmo jeito. Só quero dizer para você que esse povo que está aqui, 77 anos desse ministério, e não pode pregar meio termo, né, pastor? É céu ou inferno? Acabou. Não tem meio termo. É céu ou inferno? A escolha é tua. E nós queremos muito que você escolha a melhor parte, que é ficar com Jesus, servir ao Senhor Jesus e morar com Ele. Eita glória! Quero estar no céu quando o anjo a primeira trombeta tocar. Um grande meteoro vai cair no mar. Pela segunda vez que a trombeta soar, levando a terça parte a destruição. Não quero estar presente nessa ocasião, eu não. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. Na quarta vez, o sol perderá a luz. A lua não terá aquele brilho que seduz. O dia vai ser noite, a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória cantando o quê? Cadê o coral bonito? Quando pela quinta vez a trombeta tocar, a porta do inferno então se abrirá. O mal será liberto para atormentar aqueles que não foram fiéis a Jeová. Os homens vão querer a morte se entregar, e certamente deles se afugirá. Desesperadamente vão gritar perdão, durante 5 meses já se ficarão.
200 milhões de anjos do inferno virão. São eles cavaleiros da destruição, matando a terça parte da população. Meu Deus, vai ser desse jeito que a minha Bíblia diz que vai ser assim. E por final, quando o sétimo anjo tocar a última trombeta, haverá nos céus grandes vozes que dirão: os reinos deste mundo vieram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo, e ele reinará para sempre. E os 24 anciãos que estão assentados em seus tronos diante de Deus se prostrarão sobre os seus olhos e adorarão, adorarão, adorarão em espírito e verdade. Canta forte! Eu queria que a igreja se colocasse de pé e nós vamos cantar a última canção dessa noite. Aleluia! Eu não sei se ainda vai ter o apelo nessa noite, mas não podemos deixar a oportunidade passar e ajudar você que não se entregou ainda para Jesus. É hoje. Daqui a pouco, outros momentos. E nós não podemos garantir nem vida para você, muito menos vida eterna. Mas a vida eterna é Jesus Cristo que pode garantir para você. Aleluia! E ele é grande, né? Eita, coisa linda é servir a Deus. Ai, Jesus! Eu não me arrependo de nada que fiz por amor ao Evangelho. Oh, meu Deus! São 54 anos de vida, irmãos. Cada momento mais especial que o outro, na presença de Jesus. Vem prova? Vem. Vem luta? Vem dificuldade? Vem. Vem doença? Vem. Mas Jesus está conosco, sustentando e nos garantindo a vitória. Porque grande é o nosso Deus. Bora cantar essa canção linda, que eu quero que essa igreja toda abra o coração. Abra a tua boca linda para adorar ao Senhor. Crente não pode ficar quieto agora. Senhor meu Deus, canta. Quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos. O céu azul de estrelas pontilhado a nos mostrar o que? A sua criação. Minha alma canta, então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu, Senhor. Então minha alma
Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu, Jesus. Oh, Jesus, lindo é esse nós. Aleluia. Quando eu medito, oh, em seu amor tão grande, seu filho dando ao mundo pra salvar. Olha o que aconteceu na cruz, vertendo, meu Deus, seu precioso sangue. Minha alma pode assim purificar. É isso que ele fez por você. Então, minha alma.